diz que ele sabe que levou os chitais para te ouvir ali, ele chocou. Chegou lá a ponta de do chocou, deu um bolo e caiu para baixo. Pois, para pois é também, mas eu disse que é ao fim do ano. Foi a que disse que havia de já sempre diz coisas da presta que nunca são feitas. Nunca são bonas. Nunca são bonas. Pois, pois. De maneira que vinha então, viu menino, um carro de pau. Ele então ao paralante. E eu pus-me em chaves, das coisas. Pois. Os gatos vão. Os sapos põem-me em chaves. Pois. Pus-me em chaves e vou colocar o carro de pau. Vou colocar de pão. Pois, pois. Vou colocar o carro de pão. Chegou ali o carro, passou por onde eu levantou ali o sapo. Enfim, todas as correntes pura, e todas as tripas pura, e depois fui a. Fui andando, e então com as tripas, então ela arrastra. Depois disse que ele diz ao compadre: ah, compadre, não vês que ele vai andando por trás. Ah, isto não é nada, são as correntes das ruas.